Boa noite, bom dia, boa tarde, boa noite, conforme o mesmo dia de vídeo. É vídeo, na minha papel de três guindes. É vídeo e sobre outros vídeos que não ocorrem sobre mim. Sobre, como pode falar sobre meu bom nome, né? Não entende, né? A voz que está seguindo, um olho manga de Guindes que está de acordo para mim fazer é direto, né? Porque acha que uma acaba de pena responder Guindes. Mas às vezes, mudar responder para poder esclarecer coisas. E tem manga de Guindes que por acha, não, mas que acaba de pena. A mim, para mim, vale pena. Para quem não faz assim, acha que vale pena. Sara, pisa o telefone. Quem é que me mandou no WhatsApp? Pensei baixa para o S. Misti para o Bobo um vídeo. Para o Bobo depois também papel. Sale de novo, de perante o visita na boa S. E ali ele não é. Era para assassinar sair fora. Se bom não vi, vou falando, se bom não vi, vou estar falando bom não vi, tem paciência. Não me espera bom nome, hein? Se bom nome, vou falar bom nome. Facebook e como é que se usa na
tonga tonga min billi pa bi sclerosi tudo kili king kasibi pesi di kek ting porque a min bebe a mina pa un capi di deus pam pi di un capi di alsa mon pi di deus pe pa ting yelsi ma el allah jala el allah subhanahu wa taala kdanyen o sorte a minha sem que recebi um pegar que lhe aduzmo e depois assim que não continua a pegar que lhe aduzmo e então para que lá a mim vim na lipa vim pedir maiga maiga em jai vim lipa vim pedir o de kuma bebê a mim não está o budu está nega se cusa na física. Misti pa bu justan da storia di bebe aminata. Ika maski kum fanoba di kuma. Amin kana diskisinare di keke bufasi. Amin kana diskisinare di keke bufasi. Diga ba. Ali. Era tenso mas quem não pode que isso quem não sabe quem não pode que isso boa noite esse vídeo de 3 minutos como a mãe de bebê a mina tá fazer como a panjusta da nome de bebê a mina tá na Facebook pampara fazer direto sobre bebê a mina tá pampara Mr. Pabobin. Não tenho certeza como a voz 963 guintes que na Jubim. Gosto de como é que é a história começa. Mas, e bom para não lembrar, tá? Sempre Deus está falando na parte do Alcorano como lembrar tá bom para quem que tem fé. E famílias de bebê a mina tá, e procurando a minha maiga para me fazer direto. Falam bom, outra semana na Bahia Portugal, sem sair de Portugal, na passa na Bahia Brasil. Fala assim, bem, não está dizendo que você não faz direto. Fala que aqui tem um filho. Como tudo que aqui come, está saindo na Carolina hoje. Se dá a mama, está saindo na hoje. Fala, a minha mãe, fala, a minha mãe, que usa a menina, a minha casa, não própria. Fala, mas se bem de Brasil, não ganha força, não faz direto. Não sei, vai Brasil. É vai Portugal, depois vai Brasil. O Jambim. Bin só no aeroporto de Bissau, chega mensagem de tentou, de Guintis entra em telefone. Guintis que tenta ligar, vai. Mensagem entra manga dele em telefone. Bin liga, ele. Eu falo, imame de que menino que está doente. E fala assim, yame. Eu falo, bom, bin já. Mas nem momento está no aeroporto. Não está bem fazer direto sobre o filho. Em Tiga Bissau, dia 30 de agosto. Em Tiga Bissau, 30 de agosto. Depois, bater aqueles na bairro militar, onde que mora. A minha companhia tinha táxi. 500 francos. 500 francos, a minha companhia táxi, em Baitela. Em Tiga, um olhar e apresentando esse homem. E apresentando Siomi e alguém que está lendo alunos, né? Está lendo alunos de escola árabe. E apresentando Siomi, me falou, ok. De maneira que um olhar homem, ele, mamãe, bebê, a menina, e tem 22 anos, no momento. E papel de a menina, e tem a diferença de incursa de bacor, é como 20 e tal anos, mas aquilo é que é importante, a mim também a minha não tem diferença de idade. Mas nunca me disse para papai parce, nunca na direito. Para mim disse idade, eu entendi, né? Nunca me disse para papai menino, parce. Porque quem tem mais fácil sentir para menino, para ajudar de 22 anos, e tem filho, de doença. Vai, não faço direito que eles. Não faço direito que ele é o primeiro ou segundo direito que eu faço. Tô com chorra.
tocou um choro, não faz direito, tocou um choro, porque nunca mude aqui colar e coisa. O que não faz direito que eles meninos têm 7 meses. Um põe na Facebook, guinte estudo, acompanha aqui coisa, não faz direito. O que não vai fazer direito, um olho na própria, menino sinta sem calcinha. Menino de, ele sinta e pegar assim, sem calcinha. Que é que põe na fala, boys, não vim conta, boys, que põe na fala sem calcinha. Menino quase está num. É tomar menino, é cobrir, né? É porque, coisa, não faz direito. Ou com menino próprio, ou não faz direito, menino pega na jundan cabelo de barba. Vou lembra? Não faz direito, menino na jundan cabelo de barba. Não faz direito, não fala a loja. Através de direito, reação na tem. O filho, na judal, toki e eu te visto. Mbai. Mbai. Outro dia, mba procurar. O que na saída de cigarro, o que na baila, mba em um táxi, não tem nenhum, gasta 1000 francos. Baila. E cada nada, não cadê ele nada, mba em fazer só direto. O que na saída de fazer direto, um choro, toque em estrada. Saldo, como fazer direto que ele? Idime. A mim que fazer direto que tinha saldo. A mim que panha caro. Mba. Outro dia, não choma mamê, não papia. E contam com a. Ocha alguém que liga da Europa, e liga esse homem, e fala esse homem como, e tem um jovem na pila, um filho da Lagi manja em nome de Maiga, que lá está ajudando a gente para a Europa, vai atrás de Maiga e na Judeu. E fala, vai atrás de Maiga e na Judeu. Ocha entra em contato comigo, e vem atrás, mas conta como, ocha conta esse marido como ainda vem procurando. Marido fala, acabou câncer na cabeça. Porque ele falou não sobre esse capo de Judeu. É menino, só Deus que pode resolver coisa de menino. Ninguém que pode ajudar. Essa coisa que ele me engenhe falando. Só Deus que pode ajudar. Porque o homem que acredita em mim, tipo assim, a mim que pode ajudar. Ninguém faz direito, ninguém se cana reagir, ninguém se cana ajudar. Não faz direito, não faz direito, é para ajudar quem publica essa foto, nome de Nu. Nu Balesani. Porque o que eu faço direto, eu fico no número de WhatsApp lá, na direto. Ele não entra em contato comigo no WhatsApp. Fala boa noite, e mais ganjai, sim, já me mais ganjai. E falou que eu consigo, meu nome Nu. Meu nome Nu é a minha responsável de uma organização, nome de Ocanto. Mas, me estudou fazer ajuda para o menino. Eu falo, me tudo que eu me sou, quem que pode ajudar para o menino, importante para o menino, vai a Europa. Não faz aqui direito de ajuda, porque a mim que dá a laval para fazer direito. Imagina eu pedir, dá a laval para fazer direito. Não faz direito. E eu tinha 137 mil ou 147 mil. Mas eu nasci direito e falar 150 mil. Eu tinha aqui dinheiro, e ligam. E fala, mãe, não tem tanto, mas me se entreguei dinheiro na mão de papel de bebê a mina que se mame. Eu falo, ok, e quando manda dinheiro na minha mão, e manda dinheiro na mão de seus colegas que está ali, que está trabalhando junto em conjunto. E manda dinheiro, mas é que consigo. E ligam para levar eles lá. Quem diz que não vai entregar dinheiro, quer dizer, é que convida a dar dinheiro, mas é que não sei quem organização. Tudo bem? O que faz aquilo? Um banho caro, de bairro de pilum, até bairro militar, 500 francos. Um bairro. Um chico lá. E conta quanto que tem para entregar bebê a Minata. Para entregar mamê com o papel de bebê a Minata. E conta quanto que tem. Manca faz direito. Porque ele se fala com uma emi para dinheiro vai na mão de mamê com o papel de bebê a Minata. Logo, lá fala, não é sentido, fala bom. Se aquela é que confia na Miné, e que por isso toma dinheiro. Logo, pede aqueles dinheiro. E ele dinheiro, não faz direito, não faz vídeo. Vídeo para se tem 7 ou 5 minutos. Não faz vídeo, não grava som, não fala gente de eu canto, bom, muito obrigado, para maneira que vou ganhar direito, vou sentar para apoiar mamãe de bebê Aminata com o bebê Aminata. A mim não, porque dá dinheiro na mão. Não, a mim nunca consigo. Por aqui famílias dinheiro, simples, a mim faz vídeo. Mas a boca que eu vou me estipar, não faz direito. Mas eu vou confiar em dinheiro agora, eu vou me fazer direito agora. Não. Não de eu canto.
buga confia na mim, mas eu me pão faço direto. Comandante, eu faço só vídeo. Bom, mestre, para promover boa canto através de Maiga. Njai. Mas buga confia na mim. Não. Buga é lamentável. Não. Vou para a gente que na liga, vou para a liga, vou tentar fazer assim, tá linda, vim pedir assassino. Vou para a liga. Não, porque isso é lamentável. Porque dá dinheiro na mão, porque convida dá dinheiro, mas eu falo para babá fazer direto. A minha, minha burris, não faz burresa de sair de na pilha, para mostrar bu guindis dinheiro, é, para mostrar bu guindis família de bebê a minha. E porque convida, mas leva bu guindis lá. Lebelis lá, porque se não lebelis lá, bora falar, ah, e caminhe para dinheiro bem na semana, levo lebelis, tem na caura aquelas, entrega aquelas dinheiro, e caminhe que era dinheiro, entrega aquelas dinheiro. Normalmente, a mim que vou pedir, para fazer direito, que dinheiro, como não, já vou mandar ele para poder ajudar, coisa de junta. Não, vou ir mal ligando, li, vou ir mal ligando, Mariama Bela. Mariama Bela Sani, Burima Iligam, afinal, como aboki kore, aboki sekore. Jankenjai, Nyerma Iligam, tudo que despedi, panka papia nada de no, pan sufuri pandisha no. No, afinal, aboi filho de Nyabali, Nyabali Bale, Nya. Aboi filho de Nyabali Bale, passe assim que tem na Facebook. Kiminger, Nyabali Bale, buma amen, no. Que alguém que está tratando de tia, mas está falando e falando amiga do tia, amigo irmão, bu pape e suma um pape para mim. E fala maiga, a você na jogo, não jogo suma, bu pape a laje manjai. O mamê, está escrevendo e mandando mensagem. Todo vídeo que eu faço, bu mamê está por like lá. Todo vídeo que eu faço, bu mamê está comenta. Não, bu mamê. Não, a mim não tem nada que eu vou. Como é que manda bu atacando na Facebook? Se a minha gata nada, eu vou pedir um favor para levar dinheiro. É, eu vou pedir um favor para fazer direito, mas eu vou convidar dinheiro. Sabe? Que lei é bom. Mas eu vou fazer vídeo, eu gravo para confirmar que eu vou dar dinheiro. Que vídeo eu publicar na minha página? Eu falo obrigado para nu responsável do canto, que ele está na minha página até a os. Eu vou pagar. Nem maneira que eu dar na minha nome no Facebook, eu vou pagar, ele está lá. Não, amigo, eu não tenho nada. Vou pedir um favor, vou ter um bairro militar, vou fazer tudo que eu falo para mim, fazer vídeo, mandar. Para ver que eu mando, vou vir na papel de mim na Facebook, não. Não, não quero atacar, não quero cobrar, não quero nada. Para ver de bom mamê, para ver de bom irmã, para ver de Janken Jai, minha irmã. E para ver de Armando Conte. Armando Conte, para ver que me, e fala, maiga, vou para ver bom tindinudo. A mim convém, vou para ver bom tindinudo. O tio Joy, Joy Embalo, é papel que me. A mim que ninguém, para quem diz bem papel que me, e para mim bem cobo mal. Nunca não cobo mal, nunca cobo ninguém mal no Facebook. A mim cobado mal, para manga de quem diz. Quem diz cobo mal. Manga de quem diz chega de cobo. E fala, não, maiga buchulo, bu pega atrás, traz de minger, o papel com mal, e mabo grande buchulo. Mas quem diz que se diga mal? A mim está trabalhando canto ano no estado. Gente que se diga lá, gente que se diga como, a mim está comprando a bagre de mim, leva Portugal, babindi. Gente que se diga como, a mim está tirando dinheiro, faz meninos festa. Não, para ver que manda boa atacar, não, que entende, o que é arrao? Não. Vou fazer um vídeo, é semana que passa, que leco menino vai. Vou fazer vídeo, vou pôr papel de menino fazer vídeo. Vou fazer tudo sobre mim, quem diz tudo para aquela indícia. Porque a minha coisa é de responder fêmea. A boa fêmea. Vou fazer vídeo, vou mandar alguém para entrevistar meu papel de menino e falar com uma catia que vale 1 milhão. Para ficar claro para todo mundo. Catia que vale 1 milhão não. Catia que vale 1.000 euros. 1.000 euros e 650.000 de franco CFA. 1.000 euros e 650.000. Se contra que eu der 1 milhão, se a mim bim falando direito com uma e dão 1.000 euros, eu te dou 1 milhão, que lá me, e na liga, e na fala, mãe, que aquilo aqui não deu. Não tem necessidade de ficar aqui dinheiro. Punta eles como que não usa dinheiro.
Junta que é bem, o pé é outro coisa que é bem. Junta que é bem. Depois, amigo mandeles que deles dinheiro, pebe e chique em chorpe, afas e tac, pobre tac, catem na bisau, tac. E panha ser caro, deles dinheiro, é bem. Não sei como melhoria tudo, é bem. Ele se sabe como é que não usa dinheiro. Junta que bem, e que outro, e que nem outro coisa que bem. Junta que bem. Não pude dar detalhes tudo como que não gasta aqui dinheiro. Mas, se não aqui detalhes, a mina prendido, eles próprios não prendido. Mas me contou só como junta que vai. Que, vou pensar como, não tinha só para a minha mãe bonito, lá na hospital ou na cor de junta, como anda, é coisa curirá. Não. Não. Abo buka mercy sei na barriga de que minguer, não. Buka mercy. Espera bom obim para ver chuva na chuva. Engasi se bom obim. Espera bom obim. Chuva na chuva que força. Não. A mim não tem nada que buka podia atacar. Bu pedir um favor. Bu tirar de pilo inteiro na bairro militar. Tinha dinheiro de panhacar. Buka dan nenhum franco. A mim que vai em panhacar. A mim que faz gravação de vídeo. Mandeu. Nunca vamos publicar aqui vídeo. Buka dan nenhum franco. Como é que manda bubim na papel de mineca hoje? Bubim na papel como? Nunca tinha uma bunome na guinta skin. Como fala obrigado? Papel, nunca tinha uma bunome na guinta skin. Fala obrigado. Não, abo. Buka se triste. Mima bimba li padete. Não, ne Facebook. Pandete, não, ba. Ne Facebook. Mas guinta esse papel que me sobre, bo. Gente, isso que me sobre, bo. O bida burra ganha boca com uma sapato de nirbui. O bida burra ganha na boca com uma sapato de nirbui. Abo com uma gueta falando ele. Abo não. Mancana com o bo, mancana nada. Na deixa o papé de buma amé. Papé de buirma. Cana falou nada. Líquido me de boca. Boca com sim, nunca budan dinheiro, nunca pati nem um nada. Bu pega na mitifugo, né, com essas dinas. Buna arranjam problema em cana com Deus. Buna arranjam problema. Bu misti nome no Facebook. Pa maiga choma bu nome. Pa fale choma nome de nu. A os gora na choma bu nome, nu. A os na choma. Fama que bu misti. Bu não dá como bu publica vídeo. Que diz tudo bem. E ba papé de bola. Tudo na falou como. É mingir que tá burgunho. Esca por papéis. Esca por nós tudo não com si maiga. Tudo que diz papé bem de mim. Buga burgunho, nu. Que yaro nu? A mim ajuda menino. O menino que turgue aqui começa a ser. Para ficar claro. Bom dinheiro. Cale bem menino, não. Bom punteles que aqui faz aqui dinheiro. E tem um dinheiro também com outro bajuda. Gana chama-se nome. Um outro bajuda pedindo e fala, maiga, Mr. Babu de chão, para me fazer direto, para me poder ajudar na coisa de bebê a minha. E fazer direto. E hoje 1 milhão e tal. Naquele 1 milhão e tal. Dinheiro chega é nega dando dinheiro. Para ver como a minha jovem, bom jovem simpático, um burrito para que dinheiro vá comer com outros guintes. É que dando dinheiro, é que está que ele tem 6 meses. Ou 3, 4 meses. É que dando dinheiro. Mas essa entra a ver e manda dinheiro, bada famílias dinheiro. Famílias me contam, fala que eu vou tomar aqui dinheiro. Por quê? Que dinheiro tem que ir na minha mão, e que tem que ir no banco. Que dinheiro que punta falei que tem que ir na banco para ver a hora que o doente complica. Sábado, o capo toma aqui dinheiro. Domingo, o capo toma aqui dinheiro. Só segunda-feira. Imagina se o menino está grave, cá namore. E namore. Como anda para pôr dinheiro no Orange Money? Tudo que disse que é Orange Money. Eu mando aqui dinheiro. Você como aqui dinheiro usado? Porque sabe que tem aqui dinheiro, ba, e cá na ser assim. Mamãe de bebê a menina está comprando telefone. Que aqui dinheiro? Papai comprar telefone. Que 1 milhão que vou mandar? E compra telefone, papai compra mamãe, compra telefone. E calma que bora aqui dinheiro, eles que bora aqui dinheiro. A minha casa tem que andar trabalhar. Dinheiro se vinha só para menino. Que lá se baixa, e vai ao hospital 4 bias. Na 4 bias que vai ao hospital, e gasta 500 mil. Como é que é possível? Como é que gasta 500 mil, e sobra só com 500 mil. Com a minha mãe, aquilo que está acontecendo. Menino de idade. Ou de miss, de bebê a minha, tá? Capo de gastar
na noite no hospital 50 mil capuri. Quanto mais triste o quadro é para o hospital, e gasta 500 mil. Aquilo é que é possível, como aquilo é que está acontecendo. Como é que está ligado, está para tomar. A bolsa e quem? A bolsa e quem? Cana Billy, se conta na altera, vou desculpando a bolsa que não vim. A minha casa nunca puxa mais assim. Vou desculpando a bolsa que não vim. A minha casa nunca vim, não está. Nunca fica mal com uma boca de dinheiro na mão. Ou para ligar. Ah! Ou para ligar. Alguém está ligando o da desligar que está ficando ali. Boca de dinheiro na mão. Guindes que tem dinheiro na mão. E bacati o balé com outros guindes que apoia. Guindes que apoia. Ocha e chiga, ocha não vai não ocha visto. Ocha não vai conseguir visto. Não vai para comprar bilhete, não tinha uma família, se entra dele dentro. Mamãe de bebê a mina tá, papai de bebê a mina tá, dona de bebê a mina tá, não entra deles dentro de seu quarto. Na seu quarto, eu falei eles, ali visto. Mostrei para ali, bom visto sei. Eu falei eles como, eu sou... Uso para liga, muçulmano, para liga, uma dana direto, para liga, tem paciência. Hein? Pedi um irmão, para liga. Se alguém desligou o telefone, três dias. E por que estou ocupado? Acaba de noite, euro, por liga, tem paciência, meu irmão. Hein? Se papo mal, vou desculpar. Estou a pedir por raciocínio. Esse. Dinheiro. Ninguém entra naquele dentro, mostra eles o passaporte. Visto na tudo dos. Eu falei, ele gosta. É menino que pode estar ali. É menino tem que vai gosta. Não tem que comprar bilhete de mamê com o menino. Eu falei, não, que dinheiro sobra só 500 mil. Eu falei, como é que sobra 500 mil? Se 1 milhão e 170 e tal mil, como é que sobra só 500 mil? Eu falei, não, aquilo que sobra, menino baixa para 4 bias, lá que gasta dinheiro. Fala, não, o capuriceiro, que dinheiro o capuribai é assim? Mas, ele sente indico, mas, alguém vai falar mamê de bebê a minha, o seu papel. Uma cada vez que a minha publica foto, não está ficando na ganha dinheiro com aquilo. Cada vez que a minha publica foto, não está ficando na ganha dinheiro com aquilo. Espera, bom ouvir. Tu manda de ouvir com força. Espera, bom ouvir. Como que arrepias que um publica foto? Não está ganha aqui, aquilo. Mas ganha como? Você diz que uma mãe de bebê a mina está falando aonde? O chambai televisão, Cícero Spencer contra mim. E fala, mãe, misti para ser direito com o bom. Antes que eu morri, misti para ser direito com o bom. Vamos por reconhecer. Cara, pera, vai dentro. Chuba, cabeça, irmão. Dentro. Vou dar só um minuto, não entra dentro, vou ver chuva, não vai ser bom ouvir. Fanga bem bem, grita, grita. Hã? Ah? Ei, não, não pode falar. Já deu. Fica a porta. Sem ideia, luz. Sem luz. Vou desculpar chuba na chuva com força. Em casa não consigo ouvir, né? Em casa não consigo ouvir. Portanto, aquilo que fui, me entra ali dentro. Vou desculpar. Aquilo que eu vim dentro. Mas espera, bom, não adianta.
Espera, bom, já bem. Chuva que terande lá para ver barulho. Chuva na chuva. Finale, eu gosto de barulho de chuva, já. Bom, e assim, dinheiro que mandaram, cara que papé que mamãe, cara que comprar telefone, minha mãe vai ganhar comprar telefone, porque dinheiro que é para telefone, dinheiro só para menino. Não 1 milhão e 100 e tal, e fica só com 500 mil. Ora, ninguém compra bilhete, eu falei, ele põe ele de dinheiro. Como não é sobre 500 mil? Como é sobre 500 mil? Para botar em comprar bilhete de mamãe com papé. Amigo, bem pedi a Eusébio Mango Fernandes para comprar bilhete. Para menino. Que 500 mil que sobra, que é mandava, que dinheiro? Lá que é três comprar bilhete de papé e de mamãe. Não. Boca se de nada, não é problema. Boca podia entrar, não é problema. Boca se de nada, por que se que é problema? A mim, judeus, se calma, sou com judeus. Judeus que guindes que apoia. A boca apoia, não. Boca de nada. Simplesmente, bu pedim. Pensei de pilo, não tem bairro militar. Para fazer direito, onde é que o dinheiro não entregar. Mas o homem se pode fazer direito para entregar o dinheiro. Mas a boca confedendo dinheiro. Mas vamos fazer vídeo. Vamos contar com uma boca ajuda. Aquilo que basta. Aquilo que basta. Que precisa para o Facebook. O bem fala não, onde é que o papai não é já que sala, que parte. Onde é que o papai fala, minha cá, o papai como a minha chama nome de o canto, como a nível de chama o canto, como o papai de menino, como a minha chama fazer agradecimento, para pedir que se apoia, nível de chama nome de o canto, nunca chama nome. Bobby. Esse papel bebê a minha da. Não é base. Só com isso tá. Terá só dinheiro que cá que eu dou. Bonita daqui dinheiro. Ei, terá só que dinheiro. O cadê o cadão? Não vou falar onde cuma. O um bagulho daqui compra bilhete. Que bagulho da nega aquela com ele que compra bilhete. Para que bagulho da própria sim fala com ele que compra bilhete. Mas não fala ali conta mentira. Para a mim esse dinheiro que comprar o bilhete que ele. Que bagulho daqui dinheiro. E daqui bagulho não fala ali conta mentira. Mas eu vou falar com o bilhete, talvez eu compre um bilhete de Amina. Mas de bilhete de Fátima. Ele vai me trazer dinheiro, não. Eu nunca vou tirar de pega aqui dinheiro. Vai me trazer, não. É, hein? Aqui dinheiro, 500 mil que sobra. Aquela que eu vou fazer, eu tivesse um compra uma letra, não compra algum custo assim. Logo, não compra bilhete, não faço teste. E que dinheiro? 100 mil baia baia, 600 mil baqui sobra baú. 100 mil não comeu baia aquela. Na utilização de embarque na seguro de viagem. Bobby, como Catio vale dá 1 milhão, ele que fala. A mim fala que Catio dá 1000 euros. 1000 euros e 650 mil. Se eu falo, eu estou aí, eu não sei como é que eu vou nesse momento.
Kuma aminka gardisi o canto porque que las leva dinheiro lá. Nka gardisi o canto. Bobi sim preocupação. Aida aqui na fala, você que aqui aida, que hospital. Aida aqui na fala, que hospital, hospital não. Aida e um ONG que está dentro do hospital na zona Simão Mendes. Aida, que aqui na fala, e um ONG. Kuma aminka que gardisi que las tudo. Ante ele para pegar poder gardisi que las. O canto nu kuda dinheiro para ele, se ca podia agradecer, amiga não vinha agradecer para nu. Como anda falar bom nu abo? O tem na boca com o reganha boca com sapato de dinheiro bui. Cana com bom mal, manda conta o bu lugar abo nu. Abo nu. Não. A mim mai ganjai. Bu sorte, quem gana de tenole, e pobre de buirma. Maribela Sane, com bu mame, com jangenjai. O tio Joy, com o Armando Conte Kunda que pedi para um papel nas calmas e cantinho insulta para um conta aquilo que seja. Nem se encontra alguém mandava 100 milhões papel, anda o problema ba, e para o filho vai Europa para curar ou o problema é dinheiro? O problema e para o filho vai Europa para curar ou o problema é dinheiro? Coitado e cansado de Judá. A mim coitado de... Mas coitado e cansado de Judá. Coitado está desconvendo tudo. Boy, nem cego. Se o passo assim, Buda cego, por exemplo, Buda cego 100 milhões. E não fala, não, o carro que tem 100 milhões. E sobrando aqui, que tinha dinheiro. E todos agora, quando passa na Buda cego, ele. Abou nenhuma palavra aqui em Capuricho, mas abou como Minguer, se can grato. Abou os bom grato. A mim jura, canto que diz para a Europa, nunca tem problema com ninguém. Quando a gente defende um nu, ou quem diz que judeu, menos do que a mim, quem diz que mandou só um dinheiro, um dinheirinho. Que eu vou pensar como, se contra, a mim se contra que eu vou levar um milhão, mesmo que dê um milhão, eu vou pensar como um milhão por levar para Portugal. Um milhão por levar para Portugal. Que é 150 ou 147 mil que não manda, que lá por levar para Portugal, que lá por levar para Portugal, a babu sibi, como é que fazer na coisa de junta, na médicos, a babu boca tem para médico, quem está de um menino e doutora Maimuna, no momento homem de que ele morre, boca com outro médico, boca com esse médico, a me que bate esse boss médico, doutor Bubacar, no momento doutor Bubacar está no Brasil, a me que bate esse boss doutor Bubacar, boca com esse doutor Bubacar, boca com esse outro médico. A mim que disse vos médico. Pecusa passa vos coisa de junta. O que passa vos coisa de junta? É mandar para administrar, para a comissão de junta. Onde que tem que ser aprovado para 3 médicos. A mim que baila, vai com um jovem, tipo, não consigo banhar outro, né? Mas me encana lembrar dele, tem que ser só ele lembrar de mim. Nome de Nadu, e parece nome que chama a mim. Que lá te fala mais, dá um número, não tem um número, bata ligam. Amiki yanda yanda bogusa. Amiki yanda lá. Um contrato manga de guindes, guindes contrato mila. Um falta trabalho na EGB. E tem um mês que nunca pagado. Pabia, na EGB, se não falta trabalho, 3 dias. É complicado. Pabia, me pega, me traz. Ndisha minha vida tudo, ndisha minha família. Só para pegar por trás. Vou lembrar um dia. Quando minha mãe está doente, e falam para levar ao hospital, e aquilo que os médicos de saúde sabem ter, é bem. Nunca leva minha mãe, a voz, bebê, a menina, a ligam com um menino complicado. Mba apanha a voz. Mba apanha a voz, e vai ao hospital, mba apanha a voz na porta. Vou chegar, não vai naquilo que eu. Não vai ouvir o Dr. Casimiro. Mulher na Inglaterra que liga e fala ele é amiga de Sara. E liga e fala, tome esse número de Casimiro. Não baila, é baixo o menino. E fala, menino, que eu vou tocar. É só para levar a roupa, para curar. Sempre a hora que eu combino a bolsa, para não chegar 8 horas, 9 horas, para não chegar só 11 horas. Vou lembrar. A mim está falta trabalho. Está assim no livro de ponto, fala, não na tratar. Um coisa que não livre de tratar, na 5 minutos, a bolsa vai levar quanto hora. Porque a minha base na livro do ponto, um conta minha chefe, como na resolvi, custa 10 minutos na volta. Ora que vou cabim, nunca por isso aí no hospital. Bota fica,
mais de 12 horas, vou conseguir. Se bobe, então eu sei que boss. E tem coisa que eu tenho que dizer, boss. A boss, se meu filho está doente, logo bota liga, mãe, ah, menino está doente, não baixa, pobinho de ubino. E cá assim, a minha hora que não trata coisa de junta de alguém. E cá como assim, menino está doente, não tem que bater para o hospital. A boss, mamãe, com o papai, que tem que levar o meu filho ao hospital. Caso tenha um problema de dinheiro, ok? Ou um outro assunto que o boca pode resolver, tem que bailar. Mas cá como a hora que o meu filho está doente, e complicação, para o meu carregar a mim, mamãe, papé, para não vai ao hospital. A boss, bom grato, a boss. Bom grato. Não, de boca, não quero falar nada. E de boca, para ver de bom mamé, para respeito que entende para bom mamé. Bom mamé, falando a mim, que a cidade, e falando a banheira, mão, mãe. Buri mal, liga, e chora, os. Maribela sani. E liga, e chora. E falando a milanta, e falando a milanta, junto com o janguém, já. Buri mal. E se vi. Criação que minha mãe, que minha papai dá, aquilo que o papai dá, mãe, nunca vou ganhar fazer malandriz. Bu famílias, eu falo na boca de, mas eu vim pedir desculpa na bu nome, bu famílias, tudo. Quem que representa eles, e Mariama, Bela, Sani, bu irmã. Bu mamãe, como é que eu papai que me, papai, eu não aguento, para empurrar na de mundo, tem outro mundo. E conta bu irmã, para que ela vim contando. Como para desculpa, boss. Não, um por dar, a minha pega do rio, guardar alguém. Um papai, eu não tenho nada que vou. Bumandang, se a calar para o mabo garante, bumandang, se a dina de pilum, te bairro me dá para banter e gabu dinheiro com a confiança da família. Mbai, amigo pui, amigo panhanha caro, 500 francos. Pilum, bairro militar e 500 francos. Hora de bim mas, mbanha caro. A boi que? Que não tem? Não que tem nada, não. Bu fazer que canto vídeo, buna publica, publica vídeo. Buna ronda aqui, bu cabelo, custa com uma do fundos de Michael Jackson, hein? Só para falar como o parte na direita. Parte número 1, parte número 2, parte número 3, que tipo o cabelo comprido, cheio de carangana aqui, caura. Vou falar para só para parte para na, no parte, no parte. No bairro, o Guindes que comenta. Vou ter 4 partilhas. Guindes que partilha o vídeo. E 4, naquele momento, não sei se você canta. 4 Guindes. Que Guindes tudo que partilha o vídeo, não sei qual motivo que mandei partilha o vídeo. Bairro, para quem que partilha o vídeo. Mancana ba toca nada de aquilo. Problema é amigo. Mas uma burima ligam, Janquenja ligam. Joy Mbalo, tio Joy Mbalo ligam. Armando Conte ligam, pan sofre. Buma meca ligam, mas manda ser bufi filho, ser o irmão, Maria Massani. E falam pan sofre. Cadijalo de PTG, e ligam, e falam pan sofre. Sara Probe, e falam pan sofre, falam na sofre, mas na fase direto. Preto a boss, preto, vou cansado de maneira, não. A mim que toma o dinheiro, nada, vou capuri a cuzão. Papé de boss, papé de bebê a minata, com bebê a minata, manga de guinte na pior oportunidade. Não tem 26 guintes que indivíduo trata esse assunto, é problema de Judá Caba. Porque vou confiar em mim, boss guintes, até outros por duvidar em mim. Boss, não quero ajudar ninguém. 26 pessoas que não tomam compromisso com uma ajuda. Pede desculpa, boss, que ele acaba. O único que nós fazemos, bata comida artistas de nova geração ou de velha geração, para bata dizer que nenhum programa, entrevista eles. Pabia, se não continuar a insistir na ajuda, gente na acusa, que está parte com uma, não ganha qualquer coisa. Portanto, não tem que pôr fim. Não pôr fim. Pabia de abono, não, buboca comprido, pabia de buboca comprido, pabia de cabelo como do fundo de Michael Jackson, não, não deixa. Na dixa esse, mas que como a boa ganha, porque não continua a ajudar artistas que não estão fazendo. Continua a promover imagem de artistas, de cultura. Nunca artista cana vem acusando como publica essa imagem. Mamãe de bebê a minuto. Aonde? É Anturias. Vou pegar na conta só um segredo, um cana chama nome. E tem um alguém, e gay, e maricas, em termos de palavra, e maricas. No momento, ainda vive que HIV, SIDA. Nesse momento, ele vive com HIV-Sida. Bom, entra em contato comigo e conta claro como ele tem Sida. Ok. Não pode fazer direito com aquilo, porque aqui alguém conhecido. Não pode fazer direito com ele. O que é que eu faço? Eu vou ao ministério para saber como eu posso ajudar aqui alguém. Para não poder fazer direito. Segunda-feira, eu vou lá. Eu sou um jovem, eu falo mais ganja, eu falo assim. E fala, mãe, ganja, buta pega teso. E fala, anda assunto de que menino bebê a minata. E fala, está aí na Portugal. E fala, bem, está na Portugal, nem nunca conta. E fala, e vai, indica conta, liga só Dorca, liga administrador de junta, um conta eles.
e falam com uma botem nessa foto, não falam só o que é na baita aeroporto o que chega a Portugal e mandam essa foto e falam com uma, para mandar essa foto no hospital foto que menino está no hospital aonde, é antúrias mesmo, se ser o ligam, se ser o expensa, e falam, maiga, não tem que fazer direito com o bo, porque que é que eu vou fazer aquele que estádio de Guiné-Libre fazer mais tarde o que está fazendo, o que está fazendo. Portanto, não tem que fazer direto para judeu, para contar que é que você é, que agora com o muro que não é reconhecido. Não tem que reconhecer o gosto. Liga, mamãe de bebê a minata para amanhã, a ontem. Me fala, misti, para mandar uma foto de bebê a minata. E fala, uma foto para... E fala, não, não com essa corona. Me fala, não, faça só uma foto, ninguém põe só o hospital. Para mandar uma foto, para seguir como é o hospital que está. Vamos poder mandar aqui um homem do Ministério da Saúde. Depois, não sei, vai fazer uma entrevista na televisão de Guiné-Bissau, na TGV, vai partilhar, publicar, todo mundo olha aquilo, publica aquilo. Onde é que é na entrevista? O que é que acontece na entrevista? É falar para um papel de sucessos, como faz, quem diz que ajuda, como é que é caso, foi no papel, tudo, quem diz tudo olha na Facebook. Logo, é apresenta a foto de bebê a Minata. O chame que eles companheiros desse aeroporto, ele que se mame, não faça self. Cusa com um público, vai na Facebook, vai falar com uma, está na caminho de Portugal. Um público aqui lá. Na entrevista, ele mostra aqui vídeo. Que foto? O chame companheiro desse aeroporto, ele mostra foto. Ou se que mame de bebê a mina está ligando e falando. E ligando, do chamar de capanha. Logo, ele manda mensagem e fala, maiga, para problema, problema, cabale. Vim entrar na linha. Um olha, para problema, problema, cabale. Está lá na WhatsApp. Vamos falar problema de quê? Posso dizer que mamãe de bebê a minha está falando? Posso dizer que mamãe de bebê a minha está falando? E fala, maiga, que gosto de foto de minha filho e que justa na Facebook, gosto de botar levar na televisão de Guiné, bubana mostrar minha filho na televisão de Guiné. Como para publicar foto desse filho, estou com tal levar na televisão de Guiné. Ma Fátima Sani, Fátima Bobum Grata. A bobo grata, meninozinho de 22 anos. 20, para ver, vamos falar, para ver que manda um cana para publicar foto de bebê a mineta. Para ver que não, como não, ele se chega de Portugal. Sacur crede, sacur não tocou falando. Hein? É minha bagulho, é bagulho de futseres. Como é chega de Portugal? Para ver que chega de Portugal. Depois vim falar, não, e que como maneira que chega de Portugal, nunca misti para publicar foto de minha filha, que ele aqui falando. O que você vai procurar para fazer direto? Você vai fazer direto? O filho, o que você vai fazer direto? Está bunda num. Que na turma, você vai falar para fazer direto. O filho está bunda num. Que se torna um nozinho. Você quer que se torna um nó. Que se torna um nozinho na giga. Que se torna um pampana, sim. Um banho aqui na turma. Vou desculpar para mim, eu estou saindo séria. Um banho aqui parte tudo, você vai falar nada. Não vou falar nada, estou com um chora. Na direita, eu vou estar com um chora. Agora eu estou falando de banca pública, foto de meu filho. Só foto de no hospital, onde que dita, ok? Porque não, avô, eu tenho que mandar uma foto de menino, para quem diz que apoia, para saber como menino está fazendo consulta na Portugal, não, a mim tem que bater seguir, coisa de bebê a menina, para saber como. Normalmente é assim. Até João Pinto, a lá de Manisa, que vai, e fazia um ano quase, e está mandando uma foto. Não está publicado. Outro foto está mandando, está falando gana pública. Ora que está na caro e não faz esse charme, está falando gana pública. João Pinto. A boia foto de bebê a mina também, que publica aquilo. Nem bebê a mina que consegue com esse, exame, sim, daí sai só no hospital. Na casa que vou morar nele, vou lembrar como papel de bebê a mina. Se famílias falam como se eu tinha visto, é não recebido. O que eu tinha visto, eu falei que tem lugar, que tem cão. Famílias como que tem cão. Liga Minger e fala, não, é que eu vou receber para via, ele se tem só T1. E tem só T1. A mim que faz direto, me pedi 15 de fez, me fala, botei paciência. Quem que pode receber bebê a minha pé recebendo, porque não tinha visto, mas não tem de que namora. Bagira nome de Maran, Maran que está bajaba Kuduro, Maran na bairro militar, na como bairro ajuda. Aquela que se tem liga, a mim que Maran é amigo na Facebook, Maran liga e fala, meia, a minha seta Tomesis. Pé mora ali, marrancuma, e por isso é tomar boas, até fim de mês. E tem um de minha tia, prima de minha mãe, e falam, suma maranda tem eles, até o fim de mês. E por fim de mês, a minha tá trabalhando, tem 8 horas para amanhã,
Não está só 8 horas de noite. Bom, bebê a menina de que se mamãe está bem ficando em minha casa. Se uma boa mostra a ingrateza, não quero mostrar a você esse que fala a você lá. É minha tia, você quer receber a você. E tem alguém que liga a Maran, a Anturias e fala a Maran como e não mandar dinheiro para beber a menina. Mulher na Suíça e manda a Maran e liga e fala a Maiga, quem pode mandar dinheiro para beber a menina? 100 euros. E fala a Maiga, só Deus que não pagou. Me fala a pera, não mandou o WhatsApp de Mbagira para o papel que lá. Mandar o WhatsApp de Maran e papel manda 100 euros. Jovem de Pilum, com esse mulher, não quero chamar nome, não para pegar ele essa voz. Ele liga e fala para eles o número de mamãe de bebê Aminata ou onde que está nele, e não manda eles dinheiro. A voz, ou tem que ler aqui publicação com mamãe de bebê Aminata na fala com a pampara pública, foto desse filho. E fala, maiga, ele liga e fala, maiga, não quero ajudar nem cadeira, nem nada. Como é que quero ajudar? Abô, bu bem Portugal, bu pensa como é que o mundo acaba. Abi busi bi canto bias kambi Portugal. Busi bi canto bias kambi mbai Portugal. Ami di ultimo kiti siki busi Portugal. Mambar kaja na avion sem bias. Ochanse di Brazil. Ochanse di Brazil pa Portugal. I 99 bias. Di Portugal pa Bissau sem bias. Kumbar kaja na avion sem bias. Unkunse tudo parte di mundo. Unkunse Europa. Unkunse África. Unkunse Ásia. Unkunse América. Único continente que nunca conseguiu a Oceania. Só a Oceania que nunca conseguiu. Quem que não fazia que bom dinheiro? Dinheiro sim, 150 mil. Ou 600 mil euros. 750 mil, bom dar nome. Alguém que jura para o filho, a boca do filho, tudo para bobear roupa, para ver de que dinheiro bom dar nome. É, mas bom grado. Nunca se ligar muda de grateza para o livre, para quem de sobe. Pude a música de ingrateza. Mas a voz bom grata, a voz bom cabali, a voz que é pecador. Bota para a voz muçulmano. A voz que tipo de muçulmano que trabalha com o bumba na gorda de alguém. Vou cobrir, vou falar com o muçulmano. Muçulmano próprio. Nem se contra banco me bom dinheiro. Vou ter que chamar, vou falar, maiga. Não ouvi com um milhão que bingue, que 600 mil. Que tem o baleiro, mil euros aqui dá. Franco, Benin. Franco, Benin. Ninguém. Um cubo babo 100 milhões, boca de bibim, pui nome de maiga no Facebook. Porque em jura boss, ali goz bodana, jura guindes goz, que lancaba, que lancaba a partir da os. Para ver de nu, que tem cabelo com Michael Jackson, não, sumi a maia faz direto. Não, sumi se faz direto. Porque vou pedir guindes, para não fazer direto, para não entrar no outro, vou pedir desculpa, vou falar, vou pedir desculpa. Guindes ligam com a nu, com a maia pediu desculpa. Não, nunca precisa de desculpa. Vídeo que faz. Você quer que mandam pui o nome? No baldesani pa gindis bai bu página pa gindis bai oja maldade que bu fasi maiga njai mburi ba kapui bu nome mfala soko ma na bim fasi direto pa uma senhora abo pronika senhora senhorita umba judia porque abo ikore dinya irma ma no pa beri bu mame na di show na konte na kikedu grato mame ku pape amisa pa bo ne Facebook no mkuro oja ojo fasi direto a ondi. Botei só 4 guindes que não ouviu, depois sempre para amanhã, de nem que eu faça, botei 1000 guindes. Para ver um pui bom nome, guindes vai ouvir, e ouvir direto, botei 1000 guindes. 1000 tipo de visualização. Boa canto 1000 guindes que não ouviu. 2200 pecadores que não ouviu. A minha panta para alguém para amanhã. Minha guindes está ali na Facebook. Guindes que está ouvindo, está ali. Não, ouvi que eu vou publicar, que guindes vai escrever sobre maiga. Nunca vou comer dinheiro de ninguém. Nunca ainda. É o nome de dois guindes que eu falei, está atrás de mamãe de bebê Aminata. Como andei faz? Se nota como mamãe de bebê Aminata, alguém que não filmar, é na oriental, que aqui na papel. Só que está na caixa, coisas. Entendi, que está na caixa, coisa com coisa. Quando nota como alguém está lá, é na oriental, para fazer esse vídeo. Ele é menino, 22 anos, nunca pode fazer isso. Porque, a boa menino, se você pode ter 22 anos, ele pode ter fiança, não. Boca, você é normal. Ela é normal, por causa que o homem tem direito de pai, por pai na idade de pai, 22 anos. Mas, boca por ser grato para mãe, alguém que levou a Europa. Boa, Sara, nunca quero ser grato para Sara. Sara que põe com a Europa. Boa, jovem de pilotura, está falando, não, é minha segunda de Europa, que. A nós não sonho ir para com a Europa, só uma negócio está falando. Nunca quero ser grato para ele, porque leva a Europa. Mas, boa, tá, a boca por família levou a minha boa papé, a minha boa mamãe, que consigo nunca. Só como a gente falou de mãe, que já é boa procurando. Fátima Sani, Bukabali. Kubo homem, a voz tudo, Bukabali.
abosi ka musulmano si bom mi bo fasi direto contra mi amanya na bimas na fasi direto nu bu fala kuma bu kana papeturu bu na rakare utru di puso ora kam bim pape popuri bimburi mas no a mi mai ganja riba di busensi ngwenda mi baba inga promoviu o mi bam promoviu o canto nu bu si bike igindi sta papere bo sobre o canto nu bu fasi ajuda ma bu ka fasi suma dalila dalila itemba jira kita fasi direto ista na Inglaterra kila pidi fala nkuma ocha ki mingere kemado fala maiga na fasi ajuda pa jira fijus de kila dalila ocha fasi supu in franc ita passe na Facebook dalila kuma ta franc pu in franc ma no aboika kila ku fasi abo gindi do dinero na mon sera ki na bardadi i sense ngwenda mil kero sera sera na bardadi sense ngwenda amingo ja dalila moja indiana indiana marna kadija e fasi direto pa pidi ajuda ita passe la tudo que engida o toya nome de alguém montante mas o que eu vou fazer será a boma santa de que ame que yaro no bumi soda na minha nome bumi soda na minha nome bumi nota como busta na bupega que parte com papel de bebê minha tarafala na maiga divida a guarda se no o canto com aida a mim na guarda se o que eu vou fazer para mim no na guarda se o pa que eu vou fazer para mim kuna choma nomi di nu keki bu fasi pa mi nu buten sorti abo pa bia di maribela kile bom pecador ki bajuda no ko kun singu tur personalmente ma kile bom pecador bu mame i bom pecador bu mame ka mersi tene fiji suma bo kuma ko de na ko de ta bravo abo puzi abo ma no ko de bravo kuna jubili shita njai abo i ko de usi bu bu kun sin no ko de shita njai Bardadi, ingratesa, ingratesa, padana nome. Ali go sikaba, bom cara juda ninguém. Abos coitari que precisa de juda. Bo disculpam, bo purdam go sa juda kaba. Único guinte skin na juda e artista, na promoção e imagem. Nkasta ne kusa. Hospital pro da bibailo da carga na outro doença. Bo kasi bigu papa bebe a mina tampanya coronavírus. Bo kasi bigela. Mam fica gel mbibi limão tokun san. Mbibi limão bisha, tokun san. Papa bebe a mina ta. Bole mbrende ke bocho mbambo yo shidan fulan ka ngaba yo hospital si mbai bo hospital ina grave pa bebe amina ta si mbai bo hospital ina grave pa bebe amina ta porque na chegale ke covid ma ngabai mfika na casa mbibi mesinyu tok mesinyu na kibu sha mbibi sha limon na kigori toku covid tam e ngura bota bota ke gideli e pa pa bebe amina ta mbibi si mbibi sa de na maiga minister mendi no seno hospital bo me pambege pambala ndanda ami propi ka medico ami ka bombero ami ka polícia go spada binjura ami kubri casa bo si bi casa di baki ngubre bo si baki ngi mandan dinheiro pa comprar terreno para ele sin e kun sin so na Facebook te toñan maiga mi se comprar terreno mi se comprar terreno maiga ma nga confe na ningin na bo kun confe na mandou dinheiro na mandou dinheiro na mandou dinheiro e mandando dinheiro vai ba comprar gin de estreno yo ah ali alguém papia ali alguém na jubi direto ali liga sara quemo papere papere quemo alô sim quemo o lembra bai tem palácio para onde que presidente cusa ubi mkazu di noiti, di noiti, presidente tibiu, ufara kuma, ubi mkazu di kiminino. Pepa peku ministru di Saudi. Kila muri, ufara kuma si, wana tu nuse ministru. Ibi mfalo kuma nao, perna liga, liga ministru Saudi di noiti propi. Ifu ufara falo hai maiga, ifu la abo so, kuza di kunte di kuta firma parel, ula ntendi, resolvi. Ifu la kuma nao, inkwanto kila kopere kuba. Ifu la abu prekuba, ifu la kopere kuba, na resolvi kila, ega jane ministru. Yo. Iliga mi kaba iliga ko obing obing aja ke presidente o pape kel o fala ma tempo se mi podu dam pape de un minino ita minister saudi mi jata ke na ki fodo obrigado nyermo perando ku ka pape ka presidente mo nomi Okay. Ah, obrigado, Nyermo. Vou lembrar da parte. Como vocês? Ok. Obrigado, Nyermo. Obrigado. Obrigado. Ali alguém liga? Ali alguém liga, Nyermo?
mbidio na ko presidente da república na palácio ali alguém pensa bobi que gesto papia mãe Maria Mendoza que na liga bebe prepara liga na bimbologia de quem que conhece Maria Mendoza bebe prepara liga na direto ali alguém liga gogos e liga Sara bobi mbai de noite ka o presidente é parte em cambes mantém sua mãe lembrando mbai ka o presidente. Voilà, presidente. Se é menino que vai em Portugal, não faz direto contra o Ministério de Saúde. Presidente, o que faz? Ele liga. Você não sabe quem liga. Cana chama seu nome. Esse para Bobi. Boa, como é nerva, não? Como é liga para contar parte? Vai cair o presidente de noite, presidente recebim. De noite. Voilà, presidente. Ginti na brinca de saúde de bebê a mineta. Se é menino morrer, não faz um tipo de direto. Presidente, liga eles. Mas ginti, assim que ginti está paga para cada grupo. Papel de bebê a mineta, que mamê de bebê a mineta, não deixa vos com comentário de Guindes. A minha partir de aos, eu gostaria de jurar Guindes e caba. Vou desculpar, não tenho compromisso com 26 Guindes que não deveria jurar. Depois de junho, hora que vai para Portugal, eu vou de piquenique de pilum, hora que vim na consaba direto. Porque minha mãe está doente. Na consaba direto, mas gosto, e que preciso. É Maria Mendonça, esse? E Deus. Mas prepara a liga, prepara a liga, não tem paciência. Pensa que iga por cima do papel, tio. Bem só para você que corre no início, para contar você como uma média bebê a minha, como para publicar foto desse filho, porque ele se tira de Portugal. É que eu preciso para publicar foto. Mas é que se digo, se bebê a mineta fazer operação, eu tenho que mandar foto para publicar, para contar quem diz como operação fácil. Mas é que eu me a partir da os, não pedi baju da mara, para ver de mim, porque não para a os, vou contar como para ver de mim que foi por isso deles. Só por isso. Vou ter nada que eles. Não tem nada que eles. Se uma fiança é conseguir a Portugal, vou comprar só. Suma que nani não está falando. E risca só na prato. E risca só na prato. E fala que não. Hein? Risca só na prato. Tinha Portugal. Risca só na prato. Fala que não liga o mundo. Antendia que o rapaz de Portugal vinha no Morocco. Como é que não vem fazer? A boa cabanha não é que o homem. Vou lembrar como aquilo que mostra vos visto. O homem papel diante. Diante de uma mãe. Homem como. Maiga. Guindes como. Se não me engano, vai e não negam, não me quer dizer. Como alguém disse que falava, a boca de vai não de. A boca de vai não de. Manga de quem disse a visão fala, maiga, papel bebê a mina de muro, com face direito, pô atacar e por bem fazer o mal, a mim pecador por fazer mal. A mim americano, nunca com um muro, nunca então, nunca um bai muro, nunca um bui mesinho na curva, não e muro e por bem fazer outra coisa. A mim americano lá recebendo aqui que não sei né, Guindes tão grato, Guindes tão grato, Guindes tão grato. É coisa de ajuda, e acaba ganhando ajuda mais ninguém. E acaba artistas, quando não pega só bata com o artista, no programa é bem. Dia, porque a mim que está ganhando nada que custa nada. Você só quer que está ganhando nome, maiga, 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 maiga. Minha nome boa, maiga, maiga, está ajuda Guindes. Bom, quando a mim passado, um jovem que liga. Maiga, e como não sabe direito, um homem que leva gente de Portugal, me pode falar que tem eu. Como não há nada, não tem ninguém que lhe fala. Se me pega o neca, olha, está duro, não. Um bloqueado, não. Se não é. Hã? Não pedi boas, para ninguém me fala. Não, Maiga, sofri, para ver o bebê da minha, nunca tem, a partir de hoje, tudo que eu consegui, ele encamati lá. Encamati. Não tem nada lá para virar que sem cabeça. Bajura que tem ele na Portugal, como é por ter ele só miss. É até fim de miss. Fim de miss porque ainda vai viajar. Agora, ainda saindo aqui em casa. Minha tia, prima de minha mamãe, como ainda recebe eles. A partir do miss, para purificar até data que eu me engano de trabalho. Gosto, na liga minha tia, amanhã, não falar que não precisa receber ninguém. E que tem nada. Recebi cabá. Aquilo que tem. Gosto, não tem nada que bebe a minha. Não tem nada. Ele é culpado, mas não tem nada. Guindes me se entra na linha, não tem que entrar em qualquer alguém pede a sua opinião. Espera um jubi. Esse pá.
Esse papel de bebê a minha. Ei, Deus! A minha tia na minha mãe doente em Baku de bebê a minha. Você me canta de as com falta de trabalho. Hein? Papel de bebê a minha. Não falta de trabalho. Outro ano, catarata sexta-feira. Se papel de barra sexta-feira, a minha catarata. Para ver o hospital de humano. Se papel de barra, a minha fica. Anda a minha que catava a igreja. E a minha que capre. Não está de jogo para a igreja. Mesquita, aliás. O trabalho é mesquita. A mim, um catabai, não está ficando com minha herda. Um dia, tu sabe, para mim, mas eu estou querendo ir para a gira. Tudo hora para o dia daqui. Hein? Não fala nada, bata parece. A boa, sinceramente. Não, amanhã não perde o direto. Para perder a minha mãe, que diz que não pinchou. É o meu nome de Guindes, não, esse que não pinchou. Mas, uma aquelas que papia. Nunca pude vir falar ninguém nada. A voz que papia, a voz que não fala dela. Bom grado, bom cabalho, bom oficial, wale, tamba, wale. Hein? A voz de tudo que é um. Alguém diria a voz que boa aberração aqui em Gaula e vai em Portugal, boa desculpa para a esperação. Boa desculpa. É uma amiga de beber a minha, primeiro dia que vim, primeiro dia que não fazia direito. Se boa dias como aqui e sinta bari-me, vou não pensar como a mamãe de Jesus que sinta bari-me. E bem na manso, o da pensa Maria, o da pensa Maria, mamãe de Jesus, manso, aí, mas ganhou a vida de Guindes. Por judan a bossa ocupa por judan fora de Deus ia bo a hoje esse ia me mais bona cova na Facebook goja me dei canar com capuri chama nome de meu filho com vou para chama nome de gila bebê a minha tá bumbim balisu mamã me de Jesus manso manso se a sair hoje o produto está pensando em virgem manso amanhã faça direito para mim amanhã faça direito para mim a botou o homem bom faça direito para mim ou não bom faça direito para mim não cana cova ninguém mal. A mim nunca encata coba mal. Não está conta Guindes. Mas, jura Guindes, caba. Guindes que pede linha. Vou desculpar. Vou ter paciência. Guindes que pede linha. Vou desculpar. Me vai para o da linha. Para o papel. Mas, vou deixar em dormir. Vou dormir na cara. Não quero dormir aonde. O que é que a minha bebê a minha tá liga e fala mais. Que é minha filha. Gosta e sai na Facebook. Gosta na televisão. Que é aquilo que a gente está já. Para levar minha filha na televisão. Foto dele. Só foto dele. Aonde entrar para dormir, não passa que sono crise e tal. Um corra cedo, um baita trabalho. Guindes na ligam, o que é hoje a vídeo? Guindes na ligam, a boa no bonéia, sabe o cabelo como Michael Jackson, como a do fundo de Michael Jackson. Não, não, parte 1, parte 2, parte 3, parte 4. A boa tem sorte, a boa não, se capa ver de bom amigo, bom irmão. Não me bota nenhum irmão macho também. Que lá também fica muito triste. Não aconselho, mas não pedir desculpa se contra um papel mal, alguém se sentir ofendido. Como um papel mal, pede desculpa. Esse é direto, mas se alguém fica mal, pede desculpa. E que esse que é a intenção? Minha intenção é para mim, papel turco, que cedo, contentamento, de reba que não tem, para mim, para mim, papel de outra maneira. Mas amiga, que tipo de pecador? Amiga, que tipo de pecador? Entende? A mim, ninguém fala que não matou, se bem como aquela é mentira. Se me falar, eu não matou aquele mentira. A voz que diz, se eu se vou achar como um facimar, um cadibre de bim para vir responder, vou desculpar. Mas, não tem que bim papel, para quem decide o que tem. A partir, para ver de mamãe de bebê a mina, que se papel, não quer ajudar de ninguém. Ali bota sorte. E tem um mingueiro que está na bicha. Que mingueiro? Se o e marado não com óculos, é marado para trás. Se faz isso, o ujo está aqui. E tem um homem que está alta na rabada, na pontada, vou desculpa para a expressão. E pula um tubo ali na pontada. Se na alta, lá que alto, está correndo o tubo e vai para a bacia. Contém. E tem um homem, esse é qual desse filho que tem? É qual que tem? É mostrar um foto de um jogo, ou um bajura também, quase ainda de sapato, se pé vida preto. Vim desmostrar, mostra manga de coisas. Minha prima, vizinha, Avelina. Avelina, se filho está doente, não pedir desculpa, porque me falava com uma coisa com esse filho, porque. E tanto um outro bajura, com esse filho de 5 anos, com lantal na garganta, e lantal na garganta tumor, mas que tumor faz com o ujo de menino na guingue assim. Me falava com uma ajuda para eles, mas gosto, para ver de outro, e acaba. Jura ninguém que tem. Artistas,
nada tis entrevista vos. Que la mas que la proca tem nenhum problema. Na fase em liga xaxá, sumena bem tem um novo álbum, entrevista xaxá de charme, Justino tem se espetáculo é humana, entrevista Justino, parte de rima tem entrevista ali na Ida Marta fazer novo lançamento, um papel de Ida Marta a mim já fazer dança música, um papel. Portanto, a voz que acha como um papel mal, vou desculpando na de mundo, tem outro mundo. A voz que acha como uma maica, boca livre parece, papel de ingratos, vou desculpando. Tinha de mundo, tem outro mundo. Judá acaba. Na conta na banda pública, só custa de graça. Aquilo que nada mostra a voz. Para ver a minha proica médico, não está ajudando ninguém para livre, espontânea vontade. Não caminho com a polícia, não está ajudando só para ajudar. Ninguém está pagando. Mas a médica bebe a minha da tigre, punta nos cantos com a cobra. Sem família, pro, punta nos cantos com a cobra. Fala que a cobra nada. Mas, boa coitada, se tu está para de coitada, 100 mil. Hoje é coitado quando eu pago de 100 mil. Amanhã eu pago de 100 mil. Eu falo, bem, anda aí, você quer dar 1 milhão para mim pegar dinheiro para as palhaças. Hein? Aleluz, bem. Oh, aleluz, bem. Vou pera, não deixa a voz. Aleluz, bem. Ei, bisau. Luz, bem, que assim não é para venir direto. Ok, tchau. Chuba na chubi, luz, bem. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Bom, muito obrigado a voz que seguim. Embora bora no seguro. Luz, bem, go, goz. É, coitado e cansado. A nossa americano. Tchau, tchau, tchau.